Foi a volta mais rápida da corrida. Continue assim. Isso aí, ótima ultrapassagem. Bom trabalho, foi a volta mais rápida da corrida até agora. Colega, última volta, vai que é sua. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 5,2 segundos. Ay, ay, that was a tough one. But another podium. Well done, boys and girls. Well done. Good load of points. Thank you very much. Good weekend. Mais um desempenho típico de campeão e mais uma vitória de Max Verstappen. Com essa corrida, o Max Verstappen soma mais uma vitória a uma contagem já impressionante. É uma questão de tempo para que o astro holandês entre no seleto grupo dos melhores pilotos da história desse esporte.